Thank you.
Bruno Bigotto. Na bateria, Bruno Tessel. No piano, Edinho Santana. No trompete, Sidmar Vieira. Antes de fazermos a última música, rolou o Jô Soares, gostei. Quero agradecer ao SESC pela essa oportunidade de estar fazendo o SESC Instrumental. É uma honra muito grande, fazer uma diferença enorme na minha carreira, que está começando agora. E quero agradecer também ao Otávio Argento, meu produtor, que se não fosse por ele não teria acontecido. Valeu. Também pela viagem a Nova York. Cadê ele? E quero agradecer também a minha esposa, minha família que vieram aí, a minha sogra também está fazendo aniversário. Parabéns para ela. Então, iremos fazer a última música, chamada A Vontade Mesmo, homenageando o grande trombonista Raul de Souza, que é minha influência e a influência de muitos trombonistas aqui do Brasil. Quero agradecer a presença de todos vocês. Muito obrigado.